Olá, amigos. Pimpão Repórter continua aqui no bairro Agudo Romão, na Avenida Mogi das Cruzes. Na Avenida Mogi das Cruzes. Vamos tentar olhar ali. Vamos olhar. Consegue enxergar aí que tá escrito aqui, ó, Mogi das Cruzes? É porque o sol tá atrapalhando um pouco, né? O sol está atrapalhando um pouco, mas vocês viram que é a Avenida Mogi das Cruzes. E cadê eu aqui, que eu não estou vendo? Uma coisa está errada. Ah, certo. Pronto, está resolvido. Estamos aqui na Avenida Mogi das Cruzes. E mais uma vez, aqui em frente do restaurante do aeroporto que está aqui, o aeroporto ali, nós já achamos mais uma pracinha que está abandonada. Mais uma pracinha que está abandonada. Para começar, olha o estado que está esse banco aqui. E aqui nessa pracinha tem esses ferros estranhos. Que eu não sei para que serve. Deve ser para você fazer exercícios, né, de ginástica, né? Tá aqui. E essa pracinha, igual aquela outra pracinha que eu já filmei, está totalmente abandonada. Veja o mato alto que tem aqui. Olha o mato como é que tá alto aqui, ó. Estão vendo como é que o mato tá alto? Isso daqui é uma pracinha. Olha como é que tá alto o mato aqui, ó. Mais uma pracinha abandonada do governo Macchione. O Macchione faz pracinhas e depois simplesmente abandona. Agora vocês têm dúvida se isso daqui é uma pracinha? É lógico que isso é uma pracinha. Porque se tem banco, é porque é pracinha. Aqui, ó. Um banco. Tá vendo? Olha outro banco aqui, ó. Olha lá, e ali tem mais um banco. E essa pracinha está abandonada. Abandonada, pracinha está abandonada, igual olha o mato como é que está alto. Igual aquela outra pracinha ali, que também está abandonada. Vamos nos aproximar. Olha, aquela outra pracinha também está abandonada. Olha o mato como é que está alto. Tá vendo o mato como é que está alto? Tá vendo os bancos que estão no meio do mato? Hein? Mais uma vez, vamos voltar para aquela pracinha lá. Vamos voltar. Vamos voltar para a pracinha. Olha aqui, ó. A pracinha que também está abandonada. Olha, mato alto, né? Que eu já tinha mostrado aqui, ó. O mato alto da pracinha que está abandonado. Aqui tá. Mato alto, os bancos da pracinha. Aqui tem mais uma pracinha que está abandonada no governo Macchione. Olha aqui o mato, ó. O mato até tá cobrindo os bancos aqui, né? Olha como é que tá, ó. Olha, aquele banco ali, tem um banco ali escondido. Olha, tem um banco aqui, ó. Tá escondido. O banco tá escondido. Cadê o banco? Tem um banco ali atrás? Olha onde é que tá o banco, ó. Tá escondido no meio do mato. Mais um banco ali que vocês podem ver. E o mato está alto.
Olha como é que o mato está alto aqui. E mais ainda, hein? Mais uma vez eu digo que nessa pracinha não tem calçada dos dois lados. Não tem calçada dos dois lados dessa pracinha, ó. Onde era para ter uma calçada, não tem calçada dos dois lados. Vamos ver do outro lado aqui. Olha, vocês estão vendo que aqui é uma rua, não é? Aqui é uma rua e aqui é a pracinha. E na pracinha tinha que ter o quê? Uma calçada. E não tem. Mais uma calçada de responsabilidade da prefeitura, que a prefeitura não faz. Então, como eu já falei antes, Macchione faz pracinhas e simplesmente abandona as pracinhas. No meu entender, tinha que ter uma equipe para fazer manutenção das pracinhas todos os dias. Todos os dias tinha que ter uma equipe para fazer manutenção das pracinhas. Eu sou o Pimpão, o repórter do Povão, e fiquem aqui com as cenas de mais duas pracinhas que foram feitas e abandonadas. O prefeito Macchione faz pracinhas e simplesmente abandona as pracinhas que ele fez. Realmente ele fez muitas pracinhas, mas essas pracinhas estão todas abandonadas. Você não acredita que a pracinha, que tem pracinha abandonada por aí? Você não acredita, né? Então, mais uma vez, olhem essa pracinha que está totalmente abandonada, ó. O banco quebrado, olha o mato alto nessa esquina. E olha aqui, ó, do jeito que está. E do outro lado também está quebrado o banco. E essa pracinha fica na Avenida Mongi das Cruzes, esquina com a Rua Adamantina, aqui no bairro Agudo Romão. Entenderam agora? Faz pracinhas e abandona. Aqui, ó. Aqui está as pracinhas do governo Macchione. Aqui está mais um exemplo do trabalho sério, resultado certo do governo Macchione. Eu sou o Pimpão, o repórter do Povão.